cara do goleiro! Olha só a cara do goleiro! A cara do goleiro! Pode ser, quero ter crescido com você, caralho! Ô, Jaques Michuruca! É, o que fazer? Goal! É goal! Não, o outro. Ô, Jaques Michuruca! Goal! É goal! Tio Zé, ah, fudido já, hein? Se quiser jogava bola, Aê!
É Goal! Chuta! Chuta! O gol, o gol, o gol! Ih! É Goal! Ha ha ha.